eu vi um sobrado. Mas pelo bem me alegro. Eu vi um caminhão de areia. Eu vi um caminhão de pedra. O Senhor manda assim, fala para ela. Que a planta vai chegar. E o desejo do coração dela será realizado. Porque a casa vai ser do jeito que ela quer. E o meu nome será glorificado. Aleluia! Você que nós vamos, profeta, é uma liberação. Porque Deus está visitando a tua saúde. E Ele manda falar, fala para ela que é um tempo de vitória. Está repreendendo um remédio, Deus está me mostrando para mim. E manda dizer, há algo que vai chegar na tua mão, que nós papeladas sendo assinadas, juiz batendo uma martelo, vai querer ir para lá e para cá, e Deus fala assim, fala para ela, o que é dela vai ser dela, ninguém vai barrar, porque a vitória é certa. Vou terminar, escute, amanhã. Amanhã.